Paulo Gudo Pincera. Hoje na colher baime, quando a questão ainda não é importante, teves, vai ter família, ter comunidade, não ter nação do Timor-Leste. Tema que se campanha ainda não é maca, dia que barra a família, no dia que barra a comunidade, no barai do Timor-Leste. Sublinha a ligação, neve clea entre o morisque individual, harmonia família, força comunidade, no prosperidade da Itânia nação do Timor-Leste. Planeamento familiar, lá o seu assunto controla a qualidade, quantidade de um e a família, mas bem, boa também importante, mas a tua segura carta, lá para aqui daqui daqui, o ano e daqui daqui, morre se a família e não bem pronto, fodome, cuidado, no recurso se irá bem necessário, mas se irá em desenvolvimento e a aspecto roto-roto. Planeamento familiar, empoderar feto sira tu foti decisão bem informado com a basira ni isin no sira ni futuro. Tamba ne feto romane, fen online precisa colaborar muito. A tu hari família ira ne bem forte no sabdabra. Quem hira ta colhe com a planeamento familiar e tamos precisa colhe com a violência baseada em gênero que vive e violência baseada em gênero, ramos consequência negativa para a saúde, inclui morte crônica e sem rua nebela planeada, complicação durante parto, aborto, deficiência, morte assadada, tira a relação sexual, trauma psicológica nebetona, não mos, infelizmente, pelo lore e tabamate. Feito se renebeta em violência, ladun iha. Possibilidade de acesso a serviços de planeamento familiar. No NE, aumenta a mortalidade ina, na malnutrição, na labare e na aspita. Violência baseada em gênero, mas com impacto no desenvolvimento socioeconômico, também a família será na luta as consequências se violência baseada em gênero, da labare la consegue coreano, psiquiatra. No dar secretário de Estado da Igualdade, how comprometido a tu segura kata feto no mane hotu e a Timor-Leste, bela reta informação para planeamento familiar, no how mo sacara que encoraza pa família no cabe na insira a tu acesso para planeamento familiar. Oportunidade iremos a wakara kato, ba ita hotu, mane feto, líder comunitário, a tu hamutu, ho secretário de Estado de Igualdade, ba esforço irene. Mas está com silêncio no qualquer tipo de violência e em assor feto, no labar feto. E está apoiando malo, pode halo decisão no bem informado com o planeamento familiar. Contente o espaço que não tolo, dia que bajou minha família, no dia que bajou minha comunidade e dia que bajou minha resta.